Não importa o que eu tô fazendo, vai ter sempre alguém falando. Acho melhor cê ir na luta do que cê ficar me assistindo e me gorando. Quem é o cara do momento? Tá todo mundo comentando. Elas me pedem tudo dentro, mas conheço bem todas as ruas que tô passando. Os bicos tão se perguntando quem é esse favelado na Porsche do ano, que sempre passa aqui roncando. É 5 no pente e aqui tá na frente mamando. Já sabe bem qual é o plano, conforme nas gastas só vê mais dinheiro entrando. Ela se amarra no malandro e quer se exibir quando me vê se aproximando. Quer doce, pede MD. Indecisa, sei que quer sensação de poder. Cê quer me ter, só quer meter. Trouxe amiguinha